Olá, boa tarde, ótimo sábado para você. Eu sou o Léo Bala e a partir de agora já está no ar o nosso Bahia Motor, trazendo as principais novidades do mundo automobilístico para você que está em casa, ligado na tela da TVE. Olha só o que vai ter no programa de hoje. Vai começar a fabricação da Nissan Frontier na Argentina. Ford Ka chega repaginado com novo motor e câmbio automático. Volkswagen lança câmbio automático de 6 marchas no Gol e no Voyage. Vamos conhecer também a Ducati Super Sport S. E ainda a Stock Car faz mais uma corrida do milhão. E para adrenalizar geral, tem a Mitsubishi Motorsports que desembarca em Maceió. O Bahia Motor já está no ar. E para você se ligar no Bahia Motor nas redes sociais é muito fácil. Programa Bahia Motor no Instagram, Twitter, Facebook e YouTube. Aproveita e me segue lá no Instagram, @leobalaoficial. E olha, para começar a novidade é a seguinte, a Nissan Frontier, gente, olha, devido à grande demanda, ela teve que aumentar sim a produção lá na fábrica em Córdoba, na Argentina. Acompanhe com a gente. A Nissan anunciou o início da produção da Nissan Frontier na Argentina, que se torna o quinto país a produzir a picape mais vendida da marca, com o objetivo de atender o aumento na demanda mundial pelo modelo. A expansão industrial global da Nissan, que agora inclui a fábrica de Santa Isabel da Renault, parceria da marca por meio da Aliança, localizada na cidade argentina de Córdoba, é um grande marco para a empresa, que anunciou um plano de médio prazo para aumentar em 40% as vendas de veículos comerciais leves até 2022. Essa versão da Frontier é conhecida como Nissan Navarra, fora da região da América do Sul. E graças à sua popularidade, é produzida em fábricas localizadas na Espanha, China, México, Tailândia e agora na Argentina. Atualmente, a Frontier é comercializada em 38 países da América Latina. Com mais de 80 anos de experiência na concepção, desenvolvimento e produção de picapes e furgões, a Nissan conquistou uma reputação no segmento de picapes, que é sinônimo de resistência e capacidade. Um componente essencial na ambiciosa estratégia regional da Nissan é tornar-se uma das três maiores marcas automotivas da América Latina. Este investimento de US$ 600 milhões na linha de produção de Córdoba também deve permitir a criação de até 3 mil novos empregos, diretos e indiretos, com capacidade para produzir 70 mil veículos da Aliança por ano. Em Córdoba, o complexo industrial vai produzir picapes de 1 tonelada para as empresas membros da Aliança, Renault e Nissan, bem como para Mercedes-Benz, como parte de uma parceria existente com a Daimler. As três picapes compartilharão componentes estruturais, mas preservarão a identidade de suas respectivas marcas, com características distintas de designs e atributos. E olha, moçada, tá na hora de novidade, tá na hora de lançamento, porque o novo Ka, meu amigo, o que foi isso, hein? Rapaz, deu uma reestilizada total, ganhou novo motor, câmbio, e olha, isso tudo aumenta ainda mais a concorrência no segmento. Os números estão confirmando uma recuperação do segmento automotor no Brasil, claro. E o segmento de compacto é o que mais cresce, é o que vende o maior número de veículos. E olha, a briga agora nesse segmento de entrada está muito boa. Por quê? Porque a Ford resolveu lançar a linha 2019 do Ka com muitos atributos, com muitas novidades. E HB20 Onix, se preparem, porque a briga agora é de cachorro grande. E eu estou ao lado de Adriana Cardori, ela é diretora, gerente de marketing da Ford. A briga vai ser boa, porque vocês estão trazendo muitos atributos agora para essa linha 2019 do Ford Ka.
Com certeza. Agora o CAR, que já é um veículo muito bem aceito no seu segmento, chega com várias novidades aí na linha de 2019 para brigar de igual para igual e oferecer para o consumidor o que ele espera e o que ele deseja num carro desse segmento. Como é um segmento de muito volume, vocês tinham que fazer um trabalho realmente muito completo e respondendo pesquisa de consumidor. Fizeram essa pesquisa, né? Sim, todos os nossos lançamentos eles são muito pautados em pesquisas, na tendência do segmento e do mercado, para a gente poder trazer para o consumidor o que ele espera em cada um dos nossos veículos. E no CAR não foi diferente, né? Foi de pesquisas de mercado que a gente viu o crescimento que o mercado estava tendo em transmissão automática dentro de carros compactos, de uso do sistema multimídia e de atributos de utilitários esportivos, que também tem crescido muito nos últimos anos dentro desse segmento. Mas, Adriana, o forte de vocês mesmo era na porta de entrada, que vocês tinham o maior volume. E agora vocês querem brigar do meio para frente. O que que vai fazer com que vocês entrem realmente com muita força nesse segmento? Lógico que a gente vai continuar oferecendo para o consumidor que quer um carro mais básico de entrada, ele vai continuar encontrando esse modelo dentro da linha K. Mas a gente vai também brigar nas versões intermediárias e topo de linha com a transmissão automática, que vem crescendo assustadoramente nesses últimos anos dentro desse segmento, com o sistema multimídia, o Sync, que tem, você consegue espelhar o Waze para Android Auto e iOS, e com a versão aventureira Freestyle, que traz aí vários atributos também de utilitários, né, que vem sendo bastante procurados pelo consumidor. Vamos falar um pouquinho sobre design. Deu uma mexida também no design. O que é que você destaca nele? Eu acho que a frente do carro, né, ficou mais esportiva, mais moderna, então a gente mexeu em para-choque, mexeu no farol, então o consumidor vai perceber realmente que a gente deu uma modernizada no carro. Mexeu no motor, num motor que é fabricado na Bahia e também mexeu no câmbio. É isso mesmo, nós temos dois motores, 1.0 de 85 cavalos e 1.5 de 136 cavalos, os dois oferecendo transmissão manual e 1.5 agora trazendo a transmissão automática de 6 velocidades. Que essa transmissão automática é uma transmissão que é querida por todo mundo. Alguns anos atrás, se a gente fosse falar em carros com transmissão automática, era horrível, né? Mas agora quase ninguém mais quer carro com câmbio manual. Não, até nesse segmento de entrada, se a gente pegar em algumas cidades, grandes centros do Brasil, já 40% desse segmento é com transmissão automática. Então elas foram muito modernizadas e a gente traz aqui para o CAR uma transmissão de 6 velocidades com a opção de trocas manuais. Então realmente uma transmissão muito moderna, eu tenho certeza que o consumidor vai gostar bastante, se surpreender. Vocês fizeram vários modelos, várias versões. Vamos dar uma explicadazinha como começa e até onde vai toda essa nova linha 2019 do CAR. No hatch a gente tem a versão S, que é a nossa versão de entrada, versão SE e Titanium e Freestyle. Já no sedã a gente tem o SE, a gente já começa de um catálogo mais completo, porque o consumidor do sedã espera um carro mais completo. Então começa no SE, tem o SL e o Titanium. O câmbio automático ele começa a partir de qual versão? A partir do SE, a gente tem a opção de câmbio automático. Como vocês vão trabalhar os mix? Porque você tinha uma força muito grande na entrada, mas agora você vai ter que ter volume também, para do meio para frente. Com certeza, a gente não quer deixar de brigar na versão de entrada. É um público que procura bastante a gente vai continuar vendendo na versão de entrada, mas a gente sim está preparado em volume e produção para conseguir trazer esse novo cliente para a Ford, que antes não procurava a gente, comprava competição, e que agora vai vir para comprar tanto o sedã como o hatch nas versões intermediárias e completas. Quem é esse novo cliente do CAR 2019? Tanto na versão hatch quanto na versão sedã? É um consumidor que já teve carros mais básicos dentro desse segmento, ou carros até de segmentos inferiores, né? Carros compactos, mas um pouco menores do que o CAR, e que agora querem evoluir dentro do mundo de carros. E procuram carros mais completos, com mais equipamentos e que proporcionem, que tragam mais conforto, tecnologia e segurança. Quando que esse cliente pode encontrar a versão 2019 do Ford CAR nas concessionárias?
Nos próximos 10 dias, 70% da nossa rede já vai estar abastecida. Nós já começamos a enviar os carros de test drive também. Então, eu estimulo todos a ir num distribuidor Ford e testar o carro, porque eu acho que dirigir é super importante. E a gente tem muita certeza de que dirigindo, o consumidor vai se apaixonar. Quem pensa que as novidades aqui acabaram está muito enganado. Agora em dose dupla é o Gol e o Voyage. Gente, que foi isso, hein? Câmbio automático, 6 marchas e muito mais para você. Acompanhe com a gente no Bahia Motor. Eu estive por lá em São Paulo, na fábrica da Volkswagen em Taubaté. O novo Gol e Voyage foi apresentado à imprensa aqui na fábrica em Taubaté, São Paulo, na própria fábrica da Volkswagen. Fizemos um test drive de aproximadamente 2 horas para conhecermos um pouco mais do carro. O motor é 1.6 e com 120 cavalos de potência. A nova Volkswagen segue em ritmo acelerado no mercado brasileiro. E uma boa prova disso é a velocidade com que avança na maior e ofensiva linha de produtos da sua história, com 20 lançamentos até 2020. Agora, a surpresa vem da linha 2019 dos modelos Gol e Voyage, que agregam um câmbio automático de 6 marchas à oferta da gama. A novidade representa uma verdadeira ruptura, já que é a primeira vez na história que ambos contam com esse tipo de transmissão. Entre as principais características da transmissão que equipa o Gol e o Voyage 2019 estão a troca de marchas rápidas, suavidade nas arrancadas, o elevado nível de conforto e a boa eficiência energética. Projetado para carros com motores transversais, o câmbio conta com um bloqueio de conversor de torque em diversas condições de uso, o que auxilia na redução de consumo de combustível. As relações de marcha e diferencial são específicas, especialmente definidas para essa aplicação. As trocas devem ser feitas também pelo modo manual sequencial Triptronic, seja pela alavanca de câmbio ou pelas aletas atrás do volante. E o condutor ainda pode optar pelo acionamento esportivo, disponível na posição S, que altera os momentos das trocas de marchas para as rotações mais elevadas, garantindo a aceleração mais rápida e um comportamento mais dinâmico. Tanto no Gol quanto no Voyage, o câmbio automático de 6 marchas está associado ao motor 1.6 MSI, o mesmo que equipa o Polo e Virtus na versão MSI, e que gera até 120 cavalos de potência com etanol. Com esse motor, o Gol acelera de 0 a 100 km em 10,1 segundos e atinge a velocidade de 185 km por hora, abastecido com etanol. O Voyage, com o mesmo conjunto, acelera de 0 a 100 em 10,2 segundos e atinge 190 km por hora de velocidade máxima. Além do conjunto mecânico, o Gol e o Voyage também trazem novidades em termos de design. Repare que o capô está mais elevado do que os modelos anteriores, com 2 linhas que se conectam aos faróis maiores. O conjunto óptico é caracterizado pelo formato retangular e o recorte diferenciado do capô. O para-choque traz entradas de ar na parte inferior e linhas geométricas bem definidas e de aspecto esportivo, enquanto os faróis de neblina de formato trapezoidal são envolvidos por uma moldura preta. Para arrematar, logo acima deles está uma linha bem vincada que dá mais força ao visual frontal em ambos os modelos.
Referência em conforto e estilo, além de um dos mais modernos do segmento, o interior dos modelos Gol e Voyage é marcado pelo painel que segue o padrão de orientação horizontal e que ainda ganha destaques nas cores e grafismos derivados da aplicação da tecnologia in-mold decoration. A lista de equipamentos de série é bem servida, tanto em conforto e conveniência, quanto em segurança. Produzidas na fábrica da Voyage em Taubaté, no interior de São Paulo, as novas configurações com transmissão automática chegam para reforçar o time de automáticos da Volkswagen e ampliar a sua presença neste segmento. Assim, permite à marca atender melhor as mais diversas demandas de mercado, que vão desde os clientes em busca de conforto e uma ótima relação custo-benefício, até frotistas e pessoas com deficiências. A linha 2019 dos modelos Gol e Voyage chega em versão única de acabamento, seguindo a simplificação da oferta de versões que vem sendo aplicada pela Volkswagen. As novidades já chegaram às concessionárias da marca e tem garantia total de fábrica de 3 anos, sem limite de quilometragem. Agora tá na hora de você curtir novidades em duas rodas. Pois é, você que curte motocicleta, Aldo Tisani vai trazer uma super novidade da nova Ducati Super Sport S. Pois é, 3S, Super Sport S. Acompanhe com a gente. Design arrojado, motor de 113 cavalos de potência e boa dose de tecnologia embarcada. Ingredientes que fazem da Ducati Super Sport S uma moto muito versátil, boa para o dia a dia e também para viagens. A Ducati está trazendo para o Brasil a Ducati Super Sport modelo S, que já conta de fábrica com suspensão Ohlins e freio Brembo, que é o que existe de melhor no mercado mundial. O controle de tração ele trabalha juntamente com a roda fônica do freio ABS. Com isso, numa aceleração mais brusca, ele modula o torque transmitido à roda traseira, aliviando esse torque, impedindo que a roda traseira deslize, trazendo ao piloto uma condição insegura, dependendo do nível que ele coloca, ou seja, no nível 8, o mais interativo, e o nível 1, o menos interativo, o menos intrusivo no sistema. Da mesma forma como o freio ABS, que é regulável também em 3 níveis. Através do painel você consegue regular todos os parâmetros da motocicleta, além dos modos de pilotagem, que são 3. O High, que transmite a máxima potência do motor, 113 cavalos, de uma forma rápida. O Medium, que transmite essa potência de uma forma mais gradual. E o Low, que transmite 90 cavalos. O motor de 2 cilindros da Ducati Super Sport entrega potência de forma linear. Além disso, a moto é bem ergonômica, traz guidão alto e assento confortável. Desde que a gente cria essa motocicleta, vai estar levando para casa o que tem de mais novo em tecnologia com a Ducati. Ele vai poder trocar de marcha sem usar a embreagem, ele vai ter o melhor equipamento de suspensão e de frenagem que tem no mercado, e além de tudo isso, vai ter uma posição muito confortável na hora de fazer a pilotagem. A Ducati Super Sport é uma motocicleta muito versátil. Você pode usar ela tanto no seu dia a dia, como comutação para o trabalho e também no lazer com a família, quanto pegar uma estrada, viajar com os amigos, e ela não faz feio no track day, isso eu posso garantir.
Vamos adrenalizar geral, porque tá na hora do bloco das competições pra você. E olha, Goiânia vai receber a Corrida do Milhão. A cidade inteira parou, porque vai acontecer essa mega corrida da Stock Car, Corrida do Milhão. Gente, acompanhe e olha só o que vem por aí. O fim de semana deve ver a corrida mais veloz da Stock Car na década. E provavelmente devido à tecnologia dos carros atuais de seus 40 anos de história. Após 18 anos, o Autódromo de Goiânia receberá a categoria máxima do automobilismo brasileiro em seu anel externo para celebrar mais uma Corrida do Milhão. Vai ser de arrepiar. São corridas intensas, velozes e diferentes, pois ao contrário de um circuito oval, seu formato não é simétrico e tem subida, descida. Bom, é um grande desafio. A Corrida do Milhão começa às 11h30 para 40 minutos de corrida. E as competições não param aqui no Bahia Motor. A gente já vai assim, uma de um vácuo da outra. Porque agora tá na hora da gente viajar pra Maceió, Alagoas, terra quente, de muito calor, você sabe, né? É o Mitsubishi Motorsports e você vai acompanhar agora. Gente, muita praia, calor, sol, ai, aventura. Ai, roda aí. O clima do Nordeste toma conta do Mitsubishi Motorsports, o mais tradicional rally de regularidade do Brasil. Hoje, a prova que reúne amigos e famílias para um dia divertido em meia natureza está na capital alagoana, Maceió, para uma prova repleta de belas paisagens. Nordeste é sinônimo de praia, sol, calor e um visual incrível. O Mitsubishi Motorsports está reunindo todos esses elementos para que os participantes tenham uma ótima experiência a bordo dos veículos 4x4. No Mitsubishi Motorsports não é necessária experiência nem carros preparados. Na véspera da competição, a organização realiza um briefing onde são passadas todas as informações. Podem participar os modelos 4x4 das linhas L200, Pajero e ASX. Não há taxa de inscrição e cada carro faz a doação de uma cesta básica e 6 produtos de higiene, que são destinados às entidades assistenciais do município. Os participantes percorrerão trechos por antigas e históricas fazendas da época de Floriano Peixoto, que nasceu na região. Neste ano, a prova será inédita em Maceió, indo no sentido norte pela primeira vez. No caminho, trilhas com reflorestamentos, coqueiros e um piso predominante de pissarra com areia. Além de Maceió, a prova passará também por Paripueira, São Luís do Quintunde e Santo Antônio da Barra, local paradisíaco com o maravilhoso visual da praia. Pois é, moçada, o nosso Bahia Motor vai ficando por aqui depois de adrenalizar geral. Semana que vem estaremos de volta, se Deus quiser, às 16h aqui na tela da TVE. Um grande beijo a todos vocês, fiquem com Deus e o meu bordão que todo mundo já sabe. Tchau, Bahia!